Marcus Aurelius, Meditations, Book 3. Marco Aurélio, Meditações, Livro 3. Originally translated into English by George Long. Originalmente traduzido para inglês por George Long. This channel is bilingual. Este canal é bilíngue. Created to make learning a new language enjoyable and engaging for everyone. Criado para tornar a aprendizagem de uma nova língua agradável e cativante para todos. If you enjoy this audiobook, don't forget to like, share, and subscribe. Se gostou deste audiolivro, não se esqueça de gostar, partilhar e subscrever. We ought to consider not only that our life is daily wasting away and a smaller part of it is left. Devemos ter em conta não só que a nossa vida se vai perdendo diariamente e que nos resta uma parte mais pequena dela. But another thing also must be taken into the account. Mas há outro fator que deve ser tido em conta. That if a man should live longer. Que se um homem vivesse mais tempo. It is quite uncertain whether the understanding will still continue sufficient for the comprehension of things. É bastante incerto se o entendimento continuará a ser suficiente para a compreensão das coisas. And retain the power of contemplation which strives to acquire the knowledge of the divine and the human. E conservar o poder de contemplação que se esforça por adquirir o conhecimento do divino e do humano. For if he shall begin to fall into dotage, perspiration and nutrition and imagination and appetite. Porque se ele começar a cair na velhice, a transpiração e a nutrição e a imaginação e o apetite. And whatever else there is of the kind, will not fail. E tudo mais que houver do gênero, não falhará. But the power of making use of ourselves, and filling up the measure of our duty. Mas o poder de nos servirmos de nós próprios e de cumprirmos a medida do nosso dever. And clearly separating all appearances, and considering whether a man should now depart from life. E separando claramente todas as aparências, e considerando se um homem deve agora deixar a vida. And whatever else of the kind absolutely requires a disciplined reason. E tudo mais do gênero exige absolutamente uma razão disciplinada. All this is already extinguished. We must make haste then. Tudo isso já está extinto. Então temos de nos apressar. Not only because we are daily nearer to death. Não só porque estamos cada vez mais perto da morte. But also because the conception of things and the understanding of them cease first. Mas também porque a concepção das coisas e a compreensão das mesmas cessam primeiro. We ought to observe also that even the things which follow after the things which are produced according to nature contain something pleasing and attractive. Devemos observar também que mesmo as coisas que se seguem às que são produzidas segundo a natureza contêm algo de agradável e atrativo. For instance, when bread is baked some parts are split at the surface. Por exemplo, quando o pão é cozido, algumas partes dividem-se à superfície. And these parts which thus open. E estas partes que assim se abrem. And have a certain fashion contrary to the purpose of the baker's art. E tem uma certa moda contrária ao objetivo da arte do padeiro. Are beautiful in a manner, and in a peculiar way excite a desire for eating. São bonitos de certa forma e, de um modo peculiar, despertam o desejo de comer. And again, figs, when they are quite ripe, gape open. E ainda, os figos, quando estão bem maduros, abrem-se. And in the ripe olives the very circumstance of their being near to rottenness adds a peculiar beauty to the fruit. E, nas azeitonas maduras, a própria circunstância de estarem quase a apodrecer confere uma beleza peculiar ao fruto. And the ears of corn bending down, and the lion's eyebrows. E as espigas de milho a curvarem-se, e as sobrancelhas do leão. And the foam which flows from the mouth of wild boars. E a espuma que sai da boca dos javalis. And many other things, though they are far from being beautiful. E muitas outras coisas, embora estejam longe de ser bonitas. If a man should examine them severally, still. Se um homem os examinasse separadamente, ainda assim. Because they are consequent upon the things which are formed by nature. Porque são consequentes com as coisas que são formadas pela natureza. Help to adorn them, and they please the mind.
ajudam a adorná-las, e agradam ao espírito. So that if a man should have a feeling and deeper insight with respect to the things which are produced in the universe. De modo que se um homem tivesse um sentimento e uma percepção mais profunda em relação às coisas que são produzidas no universo, there is hardly one of those which follow by way of consequence which will not seem to him to be in a manner disposed so as to give pleasure. Não há uma única consequência que não lhe pareça estar disposta de forma a dar prazer. And so he will see even the real gaping jaws of wild beasts with no less pleasure than those which painters and sculptors show by imitation. E assim verá até as verdadeiras mandíbulas abertas dos animais selvagens com um prazer não menor do que aquele que os pintores e escultores mostram por imitação. And in an old woman and an old man he will be able to see a certain maturity and comeliness. E numa mulher idosa e num homem idoso ele poderá ver uma certa maturidade e beleza. And the attractive loveliness of young persons he will be able to look on with chaste eyes. E a beleza atraente das jovens que ele poderá contemplar com olhos castos. And many such things will present themselves, not pleasing to every man. E muitas coisas semelhantes se apresentarão, não agradando a todos os homens. But to him only who has become truly familiar with nature and her works. Mas apenas para aquele que se familiarizou verdadeiramente com a natureza e as suas obras. Hippocrates, after curing many diseases himself, fell sick and died. Hipócrates, depois de curar muitas doenças, adoeceu e morreu. The Chaldeae foretold the deaths of many, and then fate caught them too. Os caldeus previram a morte de muitos, e depois o destino apanhou-os também. Alexander, and Pompeius, and Caius Caesar, after so often completely destroying whole cities. Alexandre, Pompeius e Caio César, depois de tantas vezes terem destruído completamente cidades inteiras. And in battle cutting to pieces many 10,000s of cavalry and infantry. E, em combate, despedaçou 10.000 homens de cavalaria e infantaria. Themselves too at last departed from life. Heraclitus. Também eles acabaram por abandonar a vida. Heráclito. After so many speculations on the conflagration of the universe. Depois de tantas especulações sobre a conflagração do universo. Was filled with water internally and died smeared all over with mud. Estava cheio de água internamente e morreu cheio de lama. And lice destroyed Democritus, and other lice killed Socrates. E os piolhos destruíram Demócrito, e outros piolhos mataram Sócrates. What means all this? O que significa tudo isto? Thou hast embarked, thou hast made the voyage, thou art come to shore. Embarcastes, fizestes a viagem, chegastes à terra. Get out. If indeed to another life, there is no want of gods. Sair. Se de facto for para outra vida, não há falta de deuses. Not even there. But if to a state without sensation. Nem sequer lá. Mas se for para um estado sem sensações. Thou wilt cease to be held by pains and pleasures, and to be a slave to the vessel. Deixarás de ser presa das dores e dos prazeres, e de ser escrava do vaso. Which is as much inferior as that which serves it is superior, for the one is intelligence and deity. Que é tão inferior quanto o que o serve é superior, pois um é inteligência e divindade. The other is earth and corruption. Do not waste the remainder of thy life in thoughts about others. A outra é a terra e a corrupção. Não desperdices o resto da tua vida em pensamentos sobre os outros. When thou dost not refer thy thoughts to some object of common utility. Quando não remeteis os vossos pensamentos para algum objeto de utilidade comum. For thou losest the opportunity of doing something else when thou hast such thoughts as these. Por que perdes a oportunidade de fazer outra coisa quando tens pensamentos como estes? What is such a person doing, and why, and what is he saying? O que é que essa pessoa está a fazer, por que e o que é que está a dizer? And what is he thinking of, and what is he contriving? E o que é que ele está a pensar, e o que é que ele está a tramar? And whatever else of the kind makes us wander away from the observation of our own ruling power.
E tudo o mais que nos faz desviar da observação do nosso próprio poder dominante. We ought then to check in the series of our thoughts everything that is without a purpose and useless. Devemos, pois, verificar na série dos nossos pensamentos tudo o que é inútil e sem objetivo. But most of all the over-curious feeling and the malignant. Mas, sobretudo, o sentimento de curiosidade excessiva e o maligno. And a man should use himself to think of those things only about which if one should suddenly ask. E um homem deve dedicar-se a pensar apenas naquelas coisas sobre as quais, se alguém perguntar de repente: What hast thou now in thy thoughts? Que tens tu agora nos teus pensamentos? With perfect openness thou mightest immediately answer. Com perfeita abertura, poderias responder imediatamente: This or that. Isto ou aquilo. So that from thy words it should be plain that everything in thee is simple and benevolent. Para que das tuas palavras se depreenda que tudo em ti é simples e benevolente. And such as befits a social animal. E como é próprio de um animal social. And one that cares not for thoughts about pleasure or sensual enjoyments at all. E que não se preocupa com pensamentos sobre prazer ou prazeres sensuais. Nor has any rivalry or envy and suspicion. Nem rivalidade, inveja ou suspeita. Or anything else for which thou wouldst blush if thou shouldst say that thou hadst it in thy mind. Ou qualquer outra coisa pela qual coraríeis se dissesseis que a tivesseis em mente. For the man who is such and no longer delays being among the number of the best. Para o homem que é tal e não demora mais a estar entre os melhores. Is like a priest and minister of the gods, using too the deity which is planted within him. É como um sacerdote e ministro dos deuses, usando também a divindade que está plantada dentro dele. Which makes the man uncontaminated by pleasure, unharmed by any pain. Que torna o homem incontaminado pelo prazer, ileso de qualquer dor. Untouched by any insult, feeling no wrong, a fighter in the noblest fight. Intocado por qualquer insulto, sem sentir nada de errado, um lutador na mais nobre luta. One who cannot be overpowered by any passion, died deep with justice. Aquele que não pode ser dominado por nenhuma paixão, tingido profundamente de justiça. Accepting with all his soul everything which happens and is assigned to him as his portion. Aceitar com toda a sua alma tudo o que acontece e que lhe é atribuído como sua parte. And not often, nor yet without great necessity and for the general interest. E não frequentemente, nem mesmo sem grande necessidade para o interesse geral. Imagining what another says, or does, or thinks. Imaginar o que o outro diz, faz ou pensa. For it is only what belongs to himself that he makes the matter for his activity. Porque só o que pertence a si próprio é que constitui a matéria da sua atividade. And he constantly thinks of that which is allotted to himself out of the sum total of things. E pensa constantemente naquilo que lhe é atribuído na soma total das coisas. And he makes his own acts fair, and he is persuaded that his own portion is good. E torna justos os seus actos, e está persuadido de que a sua parte é boa. For the lot which is assigned to each man is carried along with him and carries him along with it. Porque a sorte que é atribuída a cada homem é levada com ele e leva-o com ela. And he remembers also that every rational animal is his kinsman. E lembra-se também que todo animal racional é seu parente. And that to care for all men is according to man's nature. E que cuidar de todos os homens está de acordo com a natureza do homem. And a man should hold on to the opinion not of all. E um homem não deve agarrar-se à opinião de todos. But of those only who confessedly live according to nature. Mas apenas daqueles que confessadamente vivem de acordo com a natureza. But as to those who live not so. Mas quanto àqueles que vivem não é assim. He always bears in mind what kind of men they are both at home and from home. Tem sempre em mente o tipo de homens que são, tanto em casa como fora de casa. Both by night and by day, and what they are, and with what men they live an impure life. De noite e de dia, e o que são, e com que homens vivem uma vida impura. Accordingly, he does not value at all the praise which comes from such men.
Por conseguinte, não dá qualquer valor aos elogios que lhe são dirigidos por esses homens. Since they are not even satisfied with themselves. Labor not unwillingly. Pois nem sequer estão satisfeitos consigo próprios. Trabalhar não é de má vontade. Nor without regard to the common interest, nor without due consideration. Nem sem ter em conta o interesse comum, nem sem a devida consideração. Nor with distraction, nor let studied ornament set off thy thoughts. Nem com distração ou nem que os ornamentos estudados desviem os teus pensamentos. And be not either a man of many words, or busy about too many things. E não sejas homem de muitas palavras, nem te ocupes com demasiadas coisas. And further, let the deity which is in thee be the guardian of a living being. E ainda, que a divindade que está em ti seja guardiã de um ser vivo. Manly and of ripe age, and engaged in matter political. Homem e de idade madura, e empenhado em assuntos políticos. And a Roman, and a ruler. E um romano, e um governante. Who has taken his post like a man waiting for the signal which summons him from life. Que assumiu o seu posto como um homem à espera do sinal que o chama da vida. And ready to go, having need neither of oath nor of any man's testimony. E prontos para partir, sem necessidade de juramento nem de testemunho de ninguém. Be cheerful also, and seek not external help nor the tranquility which others give. Sede também alegres e não procureis ajuda externa nem a tranquilidade que os outros dão. A man then must stand erect, not be kept erect by others. Um homem deve então manter-se ereto, e não ser mantido ereto por outros. If thou findest in human life anything better than justice. Se encontrares na vida humana algo melhor do que a justiça. Truth, temperance, fortitude, and, in a word. Verdade, temperança, fortaleza, e, numa palavra. Anything better than thy own mind's self-satisfaction in the things which it enables thee to do according to right reason. Nada melhor do que a autossatisfação da tua própria mente nas coisas que ela te permite fazer de acordo com a razão. And in the condition that is assigned to thee without thy own choice. E na condição que te é atribuída sem a tua própria escolha. If, I say, thou sayest anything better than this, turn to it with all thy soul. Se, digo eu, vês algo melhor do que isto, volta-te para ele com toda a tua alma. And enjoy that which thou hast found to be the best. E desfruta do que encontraste de melhor. But if nothing appears to be better than the deity which is planted in me. Mas se nada parece ser melhor do que a divindade que está plantada em ti. Which has subjected to itself all thy appetites, and carefully examines all the impressions. Que submeteu a si mesmo todos os teus apetites, e examina cuidadosamente todas as impressões. And, as Socrates said, has detached itself from the persuasions of sense. E, como disse Sócrates, desligou-se das persuasões do sentido. And has submitted itself to the gods, and cares for mankind. E submeteu-se aos deuses e preocupa-se com a humanidade. If thou findest everything else smaller and of less value than this. Se tudo o resto for mais pequeno e de menor valor do que isto. Give place to nothing else, for if thou dost once diverge and incline to it. Não deis lugar a mais nada, pois se uma vez te desviares e te inclinares para isso. Thou wilt no longer without distraction be able to give the preference to that good thing which is thy proper possession and thy own. Não poderás mais, sem distração, dar preferência ao bem que é teu e que te pertence. For it is not right that anything of any other kind. Pois não é correto que qualquer outra coisa seja de outro tipo. Such as praise from the many, or power, or enjoyment of pleasure. Como o elogio de muitos, ou o poder, ou o gozo do prazer. Should come into competition with that which is rationally and politically or practically good. Deve entrar em concorrência com aquilo que é racional e política ou praticamente bom. All these things. Todas estas coisas. Even though they may seem to adapt themselves to the better things in a small degree. Mesmo que pareçam adaptar-se, em pequena medida, às coisas melhores. Obtain the superiority all at once, and carry us away.
obter a superioridade de uma só vez e levar-nos para longe. But do thou, I say, simply and freely choose the better. Mas tu, digo eu, escolhe simples e livremente o melhor. And hold to it. But that which is useful is the better. Well then. Mas o que é útil é o melhor. Bem, então. If it is useful to thee as a rational being, keep to it. Se é útil para ti como ser racional, mantente fiel a ela. But if it is only useful to thee as an animal, say so. Mas se só é útil para ti como animal, diz. And maintain thy judgment without arrogance, only take care that thou makest the inquiry by a sure method. E mantém o teu juízo sem arrogância, tem apenas o cuidado de fazeres o inquérito por um método seguro. Never value anything as profitable to thyself which shall compel thee to break thy promise. Nunca valorizes nada como proveitoso para ti mesmo que te obrigue a quebrar a tua promessa. To lose thy self-respect, to hate any man, to suspect. Perder o respeito por si próprio, odiar qualquer homem, suspeitar. To curse, to act the hypocrite. Amaldiçoar, fazer-se de hipócrita. To desire anything which needs walls and curtains, for he who has preferred to everything intelligence and demon and the worship of its excellence. Desejar qualquer coisa que precise de paredes e cortinas, pois aquele que preferiu a tudo a inteligência e o daimon e a adoração de sua excelência. Acts no tragic part, does not groan, will not need either solitude or much company. Não tem papel trágico, não geme, não precisa de solidão nem de muita companhia. And, what is chief of all, he will live without either pursuing or flying from death. E, o que é mais importante, viverá sem perseguir nem fugir da morte. But whether for a longer or a shorter time he shall have the soul enclosed in the body. Mas quer seja por um período mais longo ou mais curto, ele terá a alma encerrada no corpo. He cares not at all, for even if he must depart immediately. Ele não se importa nada, porque mesmo que tenha de partir imediatamente. He will go as readily as if he were going to do anything else which can be done with decency and order. Ele irá tão prontamente como se fosse fazer qualquer outra coisa que possa ser feita com decência e ordem. Taking care of this only all through life. Cuidar apenas disso durante toda a vida. That his thoughts turn not away from anything which belongs to an intelligent animal and a member of a civil community. Que os seus pensamentos não se afastem de nada que pertença a um animal inteligente e a um membro de uma comunidade civil. In the mind of one who is chastened and purified thou wilt find no corrupt matter. Na mente de alguém que é castigado e purificado não encontrarás matéria corrupta. Nor impurity, nor any sore skinned over. Nor is his life incomplete when fate overtakes him. Nem impureza, nem qualquer ferida esfolada. A sua vida também não está incompleta quando o destino o ultrapassa. As one may say of an actor who leaves the stage before ending and finishing the play. Como se diz de um ator que abandona o palco antes de terminar a peça. Besides, there is in him nothing servile, nor affected. Além disso, não há nele nada de servil, nem de afetado. Nor too closely bound to other things, nor yet detached from other things. Nem demasiado ligado a outras coisas, nem ainda desligado de outras coisas. Nothing worthy of blame, nothing which seeks a hiding place. Nada que mereça ser censurado, nada que procure um esconderijo. Reverence the faculty which produces opinion. Reverenciar a faculdade que produz a opinião. On this faculty it entirely depends whether there shall exist in thy ruling part any opinion inconsistent with nature and the constitution of the rational animal. Desta faculdade depende inteiramente a existência ou não, na tua parte dirigente, de qualquer opinião inconsistente com a natureza e a constituição do animal racional. And this faculty promises freedom from hasty judgment. E esta faculdade promete libertar-se de julgamentos precipitados. And friendship towards men, and obedience to the gods. E amizade para com os homens, e obediência aos deuses. Throwing away then all things, hold to these only which are few. Deitando fora, pois, todas as coisas, apegai-vos só a estas, que são poucas.
And besides, bear in mind that every man lives only this present time. E, além disso, ter em conta que cada homem vive apenas o tempo presente, which is an indivisible point, and that all the rest of his life is either past or it is uncertain. Que é um ponto indivisível, e que todo o resto da sua vida ou é passado ou é incerto. Short then is the time which every man lives, and small the nook of the earth where he lives. Curto é, pois, o tempo que cada homem vive, e pequeno o recanto da terra onde mora. And short too the longest posthumous fame. E curta também a mais longa fama póstuma. And even this only continued by a succession of poor human beings. E mesmo assim apenas continuada por uma sucessão de pobres seres humanos. Who will very soon die, and who know not even themselves. Que vão morrer muito em breve, e que nem sequer se conhecem a si próprios. Much less him who died long ago. Muito menos aquele que morreu há muito tempo. To the aids which have been mentioned let this one still be added, make for thyself a definition or description of the thing which is presented to thee. As ajudas que foram mencionadas, acrescentasse ainda esta, e faz para ti próprio uma definição ou descrição da coisa que te é apresentada. So as to see distinctly what kind of a thing it is in its substance. Para ver claramente que tipo de coisa é na sua substância. In its nudity, in its complete entirety, and tell thyself its proper name. Na sua nudez, na sua totalidade, e diz a ti mesmo o seu nome próprio. And the names of the things of which it has been compounded. E os nomes das coisas de que foi composto. And into which it will be resolved. E em que será resolvido. For nothing is so productive of elevation of mind as to be able to examine methodically and truly every object which is presented to thee in life. Porque nada é tão produtivo para a elevação do espírito como ser capaz de examinar metódica e verdadeiramente todos os objetos que te são apresentados na vida. And always to look at things so as to see at the same time what kind of universe this is. E sempre olhar para as coisas de modo a ver ao mesmo tempo que tipo de universo é este. And what kind of use everything performs in it. E o tipo de utilização que cada coisa tem. And what value everything has with reference to the whole. E o valor que cada coisa tem em relação ao todo. And what with reference to man, who is a citizen of the highest city. E o que se refere ao homem, que é um cidadão da cidade mais elevada. Of which all other cities are like families, what each thing is. Das quais todas as outras cidades são como famílias, o que cada coisa é. And of what it is composed. E do que é composto. And how long it is the nature of this thing to endure which now makes an impression on me. E quanto tempo dura a natureza desta coisa que agora me impressiona. And what virtue I have need of with respect to it, such as gentleness. E qual a virtude de que tenho necessidade em relação a ela, como a mansidão, manliness, truth, fidelity, simplicity, contentment. Virilidade, verdade, fidelidade, simplicidade, contentamento. And the rest. Wherefore, on every occasion a man should say, this comes from God. E os demais. Por isso, em todas as ocasiões, o homem deve dizer, e isto vem de Deus. And this is according to the apportionment and spinning of the thread of destiny. E isto de acordo com a repartição e o fiar do fio do destino. And such like coincidence and chance, and this is from one of the same stock. E coincidências e acasos do gênero, e isto de da mesma família. And a kinsman and partner, one who knows not however what is according to his nature. E parente sócio, que não sabe, no entanto, o que está de acordo com a sua natureza. But I know. Mas eu sei. For this reason I behave towards him according to the natural law of fellowship with benevolence and justice. Por isso, comporto-me em relação a ele de acordo com a lei natural da comunhão, com benevolência e justiça. At the same time, however, in things indifferent I attempt to ascertain the value of each. Ao mesmo tempo, porém, nas coisas indiferentes, tento determinar o valor de cada uma. If thou workest at that which is before thee, following right reason seriously.
se trabalhares naquilo que está diante de ti, seguindo seriamente a razão. Vigorously, calmly, without allowing anything else to distract thee. Vigorosamente, com calma, sem deixar que nada mais o distraia. But keeping thy divine part pure, as if thou shouldst be bound to give it back immediately. Mas mantendo pura a tua parte divina, como se tivesses de a devolver imediatamente. If thou holdest to this, expecting nothing, fearing nothing. Se te apegares a isto, nada esperando, nada temendo. But satisfied with thy present activity according to nature. Mais satisfeito com a tua atividade atual de acordo com a natureza. And with heroic truth in every word and sound which thou utterest. E com verdade heróica em cada palavra e som que proferis. Thou wilt live happy. And there is no man who is able to prevent this. Viverás feliz. E não há homem que seja capaz de o impedir. As physicians have always their instruments and knives ready for cases which suddenly require their skill. Tal como os médicos, têm sempre os seus instrumentos e facas prontos para os casos que subitamente exigem a sua perícia. So do thou have principles ready for the understanding of things divine and human. Assim tens princípios prontos para a compreensão das coisas divinas e humanas. And for doing everything, even the smallest. E por fazer tudo, mesmo o mais pequeno. With a recollection of the bond which unites the divine and human to one another. Com a recordação do laço que une o divino e o humano. For neither wilt thou do anything well which pertains to man without at the same time having a reference to things divine. Porque não farás bem coisa alguma que diga respeito ao homem, sem que ao mesmo tempo tenhas uma referência às coisas divinas. Nor the contrary. No longer wander at hazard, for neither wilt thou read thy own memoirs. Nem o contrário. Não vagueieis mais pelo perigo, pois nem lereis as vossas próprias memórias. Nor the acts of the ancient Romans and Hellenes. Nem os actos dos antigos romanos e helenos. And the selections from books which thou wast reserving for thy old age. E as seleções de livros que reservavas para a tua velhice. Hasten then to the end which thou hast before thee. Apressa-te, pois, para o fim que tens diante de ti. And throwing away idle hopes, come to thy own aid, if thou carest at all for thyself. E, jogando fora as esperanças vãs, vem em teu próprio auxílio, se é que te importas contigo mesmo. While it is in thy power. They know not how many things are signified by the word stealing. Enquanto estiver em teu poder. Eles não sabem quantas coisas significam as palavras roubar. Sowing, buying, keeping quiet, seeing what ought to be done. Semear, comprar, calar, ver o que deve ser feito. For this is not affected by the eyes, but by another kind of vision. Porque isso não é feito pelos olhos, mas por outro tipo de visão. Body, soul, intelligence, to the body belong sensations. Corpo, alma, inteligência, ao corpo pertencem as sensações. To the soul appetites, to the intelligence principles. Aos apetites da alma, aos princípios da inteligência. To receive the impressions of forms by means of appearances belongs even to animals. Receber as impressões das formas por meio de aparências pertence até aos animais. To be pulled by the strings of desire belongs both to wild beasts and to men who have made themselves into women. Ser puxado pelas cordas do desejo pertence tanto aos animais selvagens como aos homens que se transformaram em mulheres. And to a Phalaris and a Nero, and to have the intelligence that guides to the things which appear suitable belongs also to those who do not believe in the gods. E a Phalaris e a Nero, ter a inteligência que guia para as coisas que parecem adequadas pertence também àqueles que não acreditam nos deuses. And who betray their country, and do their impure deeds when they have shut the doors. E que traem a sua pátria, e praticam as suas ações impuras quando já fecharam as portas. If then everything else is common to all that I have mentioned. Se então tudo o resto é comum a todos os que referi. There remains that which is peculiar to the good man. Resta o que é próprio do homem de bem. To be pleased and content with what happens, and with the thread which is spun for him.
estar satisfeito e contente com o que acontece e com o fio que lhe é dado. And not to defile the divinity which is planted in his breast. E não contaminar a divindade que está plantada no seu peito. Nor disturb it by a crowd of images, but to preserve it tranquil. Nem a perturbar com uma multidão de imagens, mas sim para manter tranquila. Following it obediently as a God, neither saying anything contrary to the truth. Seguindo obedientemente como um Deus, nem dizendo nada contrário à verdade. Nor doing anything contrary to justice. And if all men refuse to believe that he lives as simple. Nem fazer nada contrário à justiça. E se todos os homens se recusam a acreditar que ele vive uma vida simples, modest and contented life, he is neither angry with any of them. Vida modesta e satisfeita, não se zanga com nenhum deles. Nor does he deviate from the way which leads to the end of life. Nem se desvia do caminho que conduz ao fim da vida. To which a man ought to come pure, tranquil, ready to depart. Ao qual um homem deve chegar puro, tranquilo, pronto para partir. And without any compulsion perfectly reconciled to his lot. E, sem qualquer coação, perfeitamente reconciliado com a sua sorte.